O silêncio ainda envolve a cidade, o sol aos poucos vai aparecendo e os sinos tocam para anunciar. Aqui em Jerusalém, na Basílica da Ressurreição, começa o Tríduo Pascal. A celebração do mistério da redenção tem início bem cedo, com a celebração da Ceia do Senhor com seus 12 discípulos, ao contrário do resto do mundo, onde as celebrações acontecem à noite. A Santa Missa foi presidida pelo Patriarca Latino de Jerusalém, Dom Fuad Tual. O rito é longo, mas tem o sabor da antiga tradição. O Patriarca lavou os pés de 12 seminaristas e abençoou os olhos para a unção dos enfermos, dos catecúmenos e do crisma. Estes são sacramentos que são o sinal da misericórdia de Deus, sublinhou o Patriarca em sua homilia, ato final e supremo pelo qual Deus vem ao nosso encontro. Eles são sinais de um Deus que não cessa de esperar, viver e olhar para nós. Na Basílica, onde se reuniram fiéis de todo o mundo, o clima é de alegria. No rosto de quem pode participar desse momento único na Basílica do Santo Sepulcro, mas principalmente para um grande número de sacerdotes que enriqueceu a liturgia. Esta é também a celebração para a renovação das promessas sacerdotais. Festa de todos os sacerdotes e todos os consagrados de modo especial. Esperamos que a presença do Senhor entre nós de modo permanente seja uma força e uma esperança. No final da celebração, a procissão com o Santíssimo Sacramento faz 3 voltas ao redor da edícula e será colocado sobre a pedra do Santo Sepulcro. Se caminhamos com Ele, se Ele caminha conosco em todas as estradas do mundo, teremos mais paz, mais serenidade. Um mistério de amor para passar com Cristo, da morte para a vida.